Fala, meu povo! Bom dia, Manaus! Bom dia, Amazonas! Quintou aqui no estúdio da nossa nova TV em Tempo. Hoje é o dia, sabe do quê, Ivaldir? Hoje é o dia de nós relembrarmos tudo que já passou na nossa vida. Aquele famoso lá, eu até esqueci. Sai espírito de esquecimento. É o TBT? Já. Na abertura do TBT, meu amigo. O Valdir tá por dentro aqui da mídia. O Valdir se conhece na rede social aí, o camarada é bom. Bom, isso aí, Luiz. Rapaz, todo dia o Luiz começa assim, bom dia, meu povo! E hoje ele tá, chamou tudo calmo. Então eu vou dar um bom dia, alegre, Luiz. Bom dia, São Sebastião do Atumã. Bom dia, Amazonas. Luiz, é assim, Luiz. Hoje tô tomando meio devagar. Algum problema ou não, né? Não sei, eu acho que é alguma energia que não tá positiva aqui. Então vamos tirar essa energia daqui. Meu povo, faz o seguinte, chama todo mundo, reúne todo mundo na frente do da TV, né? Senta todo mundo no sofá com aquela tapioca, aquele queijinho, que o programa Na Mira já começou. Então vamos lá, Luiz está devagar, vamos para cima, já já ele vai se animar aqui. Uma quadrilha especializada em roubo de cargas e empresas do Polo Industrial de Manaus foi desarticulada, meu amigo, hoje, na operação da Polícia Civil. Mais de 60 pessoas foram presas. A Operação Pilar 5 foi deflagrada por volta de 5h30 da manhã em todas as zonas de Manaus. Aproximadamente 800 policiais, entre militares e civis, participaram da ação, além de agentes do Departamento Estadual de Trânsito. Durante a Operação Pilar, a polícia conseguiu desarticular uma quadrilha especializada em roubos de cargas de empresas do Polo Industrial de Manaus, além de prender um traficante que fazia lavagem de dinheiro do tráfico de drogas. Com isso, foram R$ 79 mil em espécie que foram apreendidos. As grandes prisões que você agora enfatizou, as apreensões e o trabalho que nós estamos desenvolvendo integrado. A integração de um sistema que visa melhorar a segurança, dar uma melhor qualidade de segurança para a população. E estamos nas ruas. O importante é a polícia na rua. Os presos que integram a quadrilha foram identificados como Leonardo Andrade, Tiago de Souza Neves e Leonardo da Silva. Com o trio foram recuperados 40 relógios que haviam sido roubados pelo bando. Além disso, pulseiras, celulares, moedas, munições e dinheiro foram apreendidos em outras zonas da cidade. Ao todo, 61 pessoas foram presas por crimes como falsidade ideológica, lesão corporal e venda ilegal de anabolizantes, entre elas muitas mulheres. Foram 63 prisões, sendo dessas 36 em flagrante delito, 28 por tráfico de drogas. Já o Departamento de Trânsito apreendeu 6 carros, 55 motos, além de 47 certificados de registro e licenciamento de veículos. Todos os presos foram encaminhados para presídios da capital. Obrigado, May. 28 pessoas só no tráfico de drogas. E as demais foram flagranteadas aí devido à operação. Então, os mandatos estão saindo. A polícia está cumprindo. Então, marginais... Parabéns aí à secretaria por mais operações como esta. Já é a sexta, né? Então que tenha muito mais. Vai... A quinta, perdão. Já estou contando com a sexta. Então que a sexta seja logo amanhã. Seja sábado, seja domingo. Porque nós precisamos. É uma operação atrás da outra. Parabéns, coronel. Parabéns, secretário. Como eu sempre digo, quando tiver que elogiar aqui no nosso programa, nós vamos elogiar. Quando tiver que dar porrada, nós vamos dar porrada. Então, por enquanto, nós esperamos só fazer elogios. Então aí, várias armas, drogas, esses malditos aí, longe da sociedade, atrás das grades, é o que nós precisamos. Isso, de alguma forma, é um conforto pra gente. Sabemos que tem muitos ainda por serem presos. Então, esperamos que as operações continuem. Coronel, muito obrigado. Obrigado a todos, né? Não só o coronel, não só o secretário de segurança, mas todos aí os envolvidos. Né? Toda a polícia aí, que é polícia civil, polícia militar, teve DETRAN, teve todo mundo. Então, nossos agradecimentos aqui do programa e da sociedade. Luiz, é muito bom ver isso, né, Luiz? Agora as armas aí, é só 38, parceiro. Aí não tem 22, aí não tem 32, não. É só de 38 pra cima. Só lamento eles não reagirem, como eu sempre digo. Reajam, meu amigo. Quando a Rocan chegar aí, os ursinhos carinhosos, vocês reajam, né? Que a Rocan gosta de receber esse tipo de tratamento.
Secretaria de Segurança gosta. Mas quando chega na frente da polícia, joga as armas, sai correndo, sai nadando, sai atravessando o rio, vira maratonista, mas reagir que é bom, eles não reagem. Agora, quando pega um cidadão de bem, trabalhando, quando pega uma mulher indefesa, aí eles fazem de tudo. Da maior barbaridade possível, eles cometem. Mas quando chega a hora certa, fica lá, mete o rabo entre as pernas. Luiz, gostou, Luiz, da operação? Por mais operações como essa, né, Luiz? É necessário operações como essa, Valdir, para que nós, né, nós aqui que completamos uma sociedade boa, de pessoas de bem trabalhadoras, possamos, né, andar com sentido, com sentimento de segurança pela cidade. Porque esses camaradas aí nas ruas, né, é claro que a gente nunca vai se sentir seguro. Agora, quando a polícia mostra números, né, de uma operação como essa, mais de 60, meu povo, mais de 60 pessoas presas na quinta fase da Operação Pilar, agora a gente percebe como eles são cara de pau, né? Olha só a quantidade de material que eles haviam roubado. Traz pra mim a imagem dos materiais lá. A quantidade de relógio que essa organização criminosa roubou aí, né, de pessoas de bem. Agora, a quantidade de dinheiro também, que é dinheiro de droga, é dinheiro de roubo, é dinheiro de tudo quanto é jeito, né? Só não é dinheiro de trabalho, só não é dinheiro de suor. Mas de bandidagem, droga, criminalidade, tá aí, ó, minha gente. Perceba só. E eles não querem relógiozinho, né? Não querem aquele relógio lá do centro, não, minha gente. Olha só a marca dos relógios que eles estavam roubando aí na cidade. Esse camarada aí agora vai baixar todo mundo pra prisão, meu amigo. Que é o lugar de gente como eles, né? Vão todo mundo pra prisão pra eu e você nos sentirmos mais seguros de estar andando na cidade, né? Então, gente, falando de coisa boa, falando de gente que foi presa, falando de operação da polícia, né, que coloca a bandidagem atrás das grades, eu quero dar um recado pra você. Eu não, na verdade, eu não. O Emerson Santos vai dar um recado pra você no Minuto Oferta. Sou eu! Sou eu! Sou eu, minha gente! O Emerson vai restabelecer o sinal e daqui a pouco eu chamo ele novamente, entendeu? Para falar sobre essa novidade que você vai conferir do supermercado Barateiro. É novidade aqui para mim, para você. Daqui a pouquinho o Emerson Santos vai entrar no ar, entendeu? Se ele não entrar, joga aqui no TP que eu dou as ofertas, minha diretora. Não tem problema nenhum, não. Minha gente, já voltou o sinal? Voltou o sinal, minha gente. O pessoal não quer que eu faça propaganda aqui. Então eu vou chamar o Emerson Santos com o Minuto Oferta. Traz novidade pra gente aí. Do na mira dos preços baixos, na mira das ofertas e promoções, eu estou aqui com Josimar. E aí, Josimar, muito bom dia, tudo bem? Bom dia, Emerson. Bom dia pra você que tá ligadinho na programação, Emerson. Final de semana, mais um, tá chegando. E o supermercado Barateiro, como sempre, prepara pra você, uma explosão de preços baixos em todas as nossas lojas. Por isso, Emerson, o nosso cliente que gosta de economizar, vem pra cá aproveitar porque tá barato. Tá barato demais e vamos com ofertas e promoções pra você, nosso telespectador. Emerson, olha só, aqui você compra o cuscuz Coringa por apenas 99 centavos. Emerson, tá barato. Temos também, ó, o leite condensado Itambé por apenas R$3,39. O café Santa Clara, pacote 250 gramas. Como é bom aquele cafezinho, hein? Aqui no Barateiro você paga só R$4,29. Temos também aqui, ó, o macarrão Araguaia por apenas R$1,39. Você compra o leite líquido tradição para colocar no café. Que delícia. Você paga só R$2,79, Emerson. Esse preço só no Barateiro. É o preço campeão. Emerson, o preço campeão tem só. Emerson, o nosso cliente pode pagar com todos os cartões e, ó, cartão Tricard da loja. É super fácil adquirir o seu. Vem pra cá, ó, com seu CPF, RG, comprovante de residência. Você tira o seu cartão na hora, então não perca tempo. Vem ser mais, vem ser cartão Tricard mais Barateiro. É isso aí, eu estou aqui na Compensa e também temos lojas aonde? No Lírio do Vale, São José, Zumbi, Jorge Teixeira, quarta etapa. E a nossa matriz, Emerson, lindona pra você em Manacapuru. Maravilha, Luiz. Dá uma passadinha aqui, telespectador, também, pra você aproveitar todas as promoções do dia e também do final de semana. E olha aí a loja lotada aí, o supermercado lotado. Todo mundo comprando, aproveitando e economizando. Você sabe que supermercado Barateiro é a economia do seu... do nosso dinheiro, Emerson. Todo mundo gosta de comprar.
comprar aqui no Barateiro, porque é barato. Olha o endereço, Avenida Oscar Borel, antiga Avenida São Pedro, Supermercado Barateiro, a economia do nosso dinheiro! E do teu dinheiro também, hein, varão? Bora mexer nesse bolso, varão. Bora comprar, varão. Bora comprar, Valdir. Bora comprar, hein? Volto com vocês nos estúdios. Emerson é uma figura, ó. O Barateiro, ó, é economia pro nosso bolso, sim, minha gente. E olha só, rapaz, eu fico pensando, né? Esse Josemar, que acompanha sempre o Emerson na propaganda aí do Barateiro, camarada, não tem dia ruim pra ele, né? Camarada, dá bom dia, pessoal, se acordar ele. Oi, preço baixo aqui mesmo. Mas, gente, vamos pra notícia, porque aqui é informação e diversão também pra você. Presta atenção nessa história. Dois jovens foram detidos suspeitos de manter um motorista de aplicativo refém durante um assalto na zona norte da capital. Um dos criminosos, um adolescente, minha gente, tinha acabado de ser atendido numa unidade hospitalar. E foi de lá que ele pediu que uma jovem solicitasse a corrida para ele. Ele estava doente e foi atendido na unidade e ainda teve a saúde suficiente para chamar o Uber com a intenção, sabe de quê? De assaltar. Valdir Adriano que vai contar essa história aqui na tela do Na Mira. O raio-x da mesa da delegacia é deste adolescente de 17 anos. Ele e outros dois comparsas assaltaram um motorista de aplicativo na noite desta quarta-feira, na zona norte de Manaus. O que era para ser uma viagem tranquila até o Santa Etelvina se tornou momento de terror. Ao chegar lá, eles tiraram a arma caseira debaixo da camisa e anunciaram o assalto. Pediram para eu sair do carro e iam dar um tiro na minha cabeça. Um dos suspeitos, um adolescente, estava recebendo atendimento no Hospital Platão Araújo e foi lá que eles pediram que uma jovem solicitasse a corrida pelo aplicativo. No decorrer da viagem, eles anunciaram o assalto e jogaram a vítima no que seria o destino. Só que de lá, eles desviaram o caminho até a comunidade América do Sul, também na zona norte de Manaus. Fizemos o cerco ali pela comunidade América do Sul, onde foi as proximidades de onde ele foi abandonado. Conseguimos encontrar o veículo, eles já tinham abandonado o veículo, a população falou que eles entraram numa área de mata. Entramos na área de mata e conseguimos capturar dois dos três que tinham efetuado o roubo. O maior foi identificado como Fabrício Moraes da Silva, de 24 anos. Com a dupla, a polícia apreendeu uma arma caseira calibre 12, uma faca de cozinha, o celular e o carro roubados da vítima. Os suspeitos foram apresentados nessa delegacia, que fica na Cidade Nova. Eles vão responder por roubo majorado, porte ilegal de arma de fogo e corrupção de menor, no caso do adulto. Os policiais tentam localizar o terceiro envolvido no assalto. Obrigado, Valdir Adriano. Minha gente, eu fico pensando como é que o pessoal ainda cai, né? Como é que a polícia ainda diz, né, que existe a corrupção de menor. Como é que existe corrupção de menor? Será que um camarada de 17, 16, 15 anos não sabe o que está fazendo, não? O camarada estava lá, sendo atendido na unidade hospitalar. De repente surgiu a ideia na cabeça dele, opa, vou assaltar. Pedi para alguém chamar o Uber, porque eu tô a fim de ganhar um dinheirinho. O camarada tava doente, meu povo. Você que tá aí em casa, você que não entendeu a história, o camarada tava sendo atendido na unidade hospitalar, estava doente e pediu um Uber. Pediu um motorista de aplicativo, que eu não vou fazer propaganda de graça para nenhuma empresa aqui não. Aí o camarada chegou lá, o motorista de aplicativo, ele, de repente, acionou um amigo e resolveu assaltar. Simples assim, um menor de idade. Mas aí, quando é preso, quem, no linguajar popular, quem vai se ferrar aqui é o camarada. Porque ele corrompeu o menor de idade, que 16, 17, 15 anos, não sabe o que faz da vida. Né? Não sabe o que é roubar, não sabe o que é tráfico de drogas, né? Não sabe. É corrupção de menor. Como é que não sabe, meu povo? O camarada teve a ideia de assaltar o motorista de aplicativo. Olha, que tava armado com uma faca, tava com uma arma caseira aqui. Não sei se é uma arma caseira ou um simulacro, mas estava em posse dele, mas eu acho que é arma caseira porque tem aqui munição. Então perceba, gente. É isso que eu fico indignado. Menor de idade comete um assalto. Pode matar alguém, pode assaltar, pode estar com droga. Mas é só divertido. Não vai descer para a penitenciária. E se aproveita disso para cometer crimes aqui em Manaus e no Amazonas. Que é isso? Está na hora de mudar alguma coisa.
está na hora de mudar alguma coisa. Já que tem tanta lei, inclui uma nova lei. Jovem de 15 a 17 anos também pode ser preso. Porque sabe o que está fazendo. Sabe o que está fazendo. Pelo amor de Deus. Vou comentar mais novo. Valdir, é contigo, meu amigo. Luiz, é uma arma caseira e é o calibre 12. Se você prestar atenção no cartucho, é um calibre 12. Então faz estrago do mesmo jeito. Mas também, a polícia militar, Rocan, já entregaram eles na delegacia, certo? Pela forma como estão apresentando, eles já foram entregues para o delegado. Mas a Rocan também era para fazer um carinho neles e saber se a jovem que pediu solicitou lá o motorista através do aplicativo, se tem alguma participação ou se ela foi só usada para ajudar a colaborar aí nesse crime. Então, se o crime foi orquestrado por ela ou pelos três, isso tem que ser esclarecido também. Mas, graças a Deus, a vítima está bem, o motorista passa bem, então menos mal, né? Então, vamos lá. Um jovem foi morto a tiros durante a madrugada na Nova Cidade, zona norte de Manaus. A polícia suspeita que tenha sido um acerto de conta, pois o local onde aconteceu o homicídio é frequentado por usuários de drogas. A Meixa Piama vai contar essa história pra gente. Os policiais militares da 15ª SICOM receberam um chamado por volta de 1h30 da manhã que informava que aqui na rua 111 do Conjunto Cidadão 6, no bairro Nova Cidade, zona norte de Manaus, havia um corpo jogado bem no meio da rua. Os policiais vieram até o local para verificar se a denúncia era verdadeira e, chegando aqui, eles encontraram o corpo desse homem ainda não identificado, que aparentava ter entre 25 a 30 anos de idade. Quando eles perceberam, todos os projéteis estavam próximo ao corpo junto com a sandália da vítima. Segundo os policiais, eles acreditam que o homem ainda tenha tentado fugir dos atiradores, mas ele teria sido alcançado. Essa não é a primeira morte que acontece aqui na rua 111. No dia 17 desse mês, um motorista de aplicativo também foi assassinado aqui no local. Segundo informações de alguns moradores aqui da área que não quiseram gravar entrevista, essa rua é bastante perigosa. Esse crime de ontem, esse corpo que foi encontrado nessa madrugada, pode ter sido algum envolvimento pelo tráfico de drogas, segundo a polícia. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal e segue sem identificação. Agora, a Delegacia de Homicídios e Sequestros já está investigando esse caso. É isso aí, realmente, ele tentou fugir, meio pelo tiro aí, na localidade que pegou o tiro, foi na costa. Então ele estava realmente em fuga, acredito eu também. Mas vamos esperar aí, se tiver envolvimento com tráfico de droga, não vai ser eu que vou falar, doutor, investiga ou não investigue, tá? E segundo as informações também, que não foi nem identificada essa vítima. Estava sem documento, nenhum parente ainda foi até o IML para reconhecer, ou seja, não sentiram falta ainda desse cadáver. Então vamos aí, não temos como mostrar o rosto, mas vamos esperar aí que a família que sentir falta dessa área aí, de onde aconteceu o homicídio, vá até o IML para tentar identificar. E preciso também saber da polícia se realmente ele tem envolvimento, né? Após a identificação dele, verificar lá o passado dele, o histórico, saber se ele tem algum envolvimento com o tráfico de droga. Mas segundo informações, é que realmente tem algo relacionado a esse tipo de crime, que é o tráfico, né? Infelizmente, mais uma vítima aqui na nossa cidade. Então nós não podemos deixar passar em branco e passar mensagem para você aí, meu amigo, que está em casa. Se não quer que nós mostramos você aqui deitado, se não quer que nós mostramos você atrás das grades, não entre nesse ramo. É um ramo perigoso. Para muitos, é um ramo, é um caminho sem volta, sem saída. Então, o Valdir aqui, esse abestado aqui, pede: não vá no caminho do crime, não se envolva com o tráfico de droga. Essas malditas facções que hoje insiste em permanecer no nosso Amazonas. Temos ligação. Olha, então, se você também quer dar alguma opinião sobre isso, sobre alguma matéria, está aqui os nossos telefones aqui, a mostra para você, entre em contato conosco. Denúncia, qualquer tipo de informação. E aproveitar aqui, eu quero falar das denúncias de ontem, que eu falei que ia dar uma resposta aqui ao vivo. Pessoal aí da Compensa, pessoal do Lírio do Vale, tá? Já informamos a secretaria. Secretaria vai, já está investigando isso, para saber se realmente tem participações aí de militares envolvidos com o tráfico de droga, ou de alguma forma, alguma parceria aí com meliantes aí, vagabundos dessa área, né? Que fazem esse tráfico de droga. Então, menos outros.
Mas cedo ou tarde, nós vamos mostrar eles aqui. Luiz, é triste ver um jovem jogado no chão dessa forma. Mas ao mesmo tempo, pô, paciência. Nós cansamos de mostrar aqui. Se é relacionado com o tráfico de drogas, o fim é esse. Não é outro. É só esse aqui. Com toda certeza, Valdir, é dois caminhos. Quando não é fantasiado de quebra-mola, né, a pessoa vai direto, né, para a prisão. 10h39, meu povo, olha só. É, o programa Na Mira, ele também tem notícias policiais e tem notícias que é para você, cidadão, ficar informado, como olha só essa daqui. Depois de 3 meses de governo, o governador do Amazonas, Wilson Lima, decidiu extinguir secretarias e exonerar alguns secretários do governo. Começou pelo secretário da Saúde, que era o defensor Carlos Alberto, né, Carlos Almeida, que deixou o órgão da saúde do Estado e vai para a Casa Civil. Ao todo, são 5 secretarias extraordinárias que foram extintas, é isso mesmo. A Secretaria de Política Fundiária vai ser incorporada pela Secretaria de Infraestrutura. E a Secretaria de Planejamento, Desenvolvimento, Ciência, Tecnologia e Inovação vai incorporar a Agência Amazonense de Desenvolvimento Econômico. Leandro Benevides, que estava na Casa Civil, assume o escritório da representação do Amazonas em São Paulo. E o doutor em saúde pública pela Fiocruz, Rodrigo Tobias, assume a Suzan. Os secretários Marcelo Alex e Luiz Mário Bonatis foram exonerados. Isso mesmo, meu povo. Além da secretária Kate Maciel, o presidente da ADS, Mike Ezequias dos Santos, também deixou e saiu da equipe de governo. Segundo o governador, isso tudo se deu para reduzir os custos, para poder resolver os problemas que o Estado vem enfrentando, principalmente na saúde. As mudanças em outras secretarias é para deixar o governo mais forte. Então essa decisão foi tomada aí pelo governador Wilson Lima. E mais informações sobre essa situação aí, você vai saber daqui a pouquinho, a partir das 11 horas, no programa Agora, que vai ser o assunto, né? Na verdade, é o assunto do dia em toda a cidade, em todos os veículos de comunicação, em toda a imprensa. São notícias que surpreendem eu e você aí em casa, né? Que com certeza espera respostas desse governo. Vamos continuar? Vamos continuar. Olha só, eu quero agradecer a sua audiência, você do Facebook, você que está nos assistindo pelo canal 10.1. O programa Na Mira está aqui, meu povo, está nas cabeças, minha gente. É. E olha só, um assaltante foi detido e o outro baleado no ramal do Caldeirão, localizado lá no município de Iranduba. Eles estavam tentando fugir após tomar um carro de assalto. Sabe quem vai contar essa história? A mãe de multidões, Meixa Piama, na tela do Na Mira. Era por volta de 9 horas da noite quando o senhor Wirley Viana, de 38 anos, estava na feira do Iranduba. Nesse momento, quando eles estavam indo, ele e a família, para o veículo, eles foram abordados por 5 criminosos, 4 maiores e um adolescente de 17 anos. Eles entraram dentro do veículo junto com o senhor Wirley, a mãe dele, de 65 anos, o pai, de 69, e a filha, de apenas 5 anos de idade. Nesse momento em que eles entraram dentro do carro, eles começaram a agredir a família do senhor Wirley, de 38 anos, inclusive a criança de apenas 5 anos de idade, que no momento do assalto ficou bastante nervosa e começou a chorar. Eles pediram para que a vítima seguisse com o carro até um ramal no município do Iranduba. Ele fez o que os criminosos pediram e, chegando lá nesse ramal, os familiares, a mãe, o pai e a criança, foram deixados por esse bando. Em seguida, a vítima, o senhor Wirley, seguiu com os criminosos para que eles pudessem cometer assalto ali no Cacau Pereira e no Iranduba. Eles foram até o ramal do Caldeirão, no quilômetro 1213, para tentar assaltar um mercadinho. Só que, chegando lá, eles foram surpreendidos por um homem não identificado que começou a disparar contra esses criminosos. Um deles ainda chegou a ser baleado. Depois disso, os policiais militares ali do 31º Distrito Integrado de Polícia do município do Iranduba foram acionados. Começou uma perseguição. Os criminosos ainda tentaram vir a Manaus para chegar em um hospital aqui da cidade, mas eles foram detidos. 2 deles ainda conseguiram fugir e os outros 3, incluindo o adolescente, foram presos pela Polícia Militar. Eles foram encaminhados para o 31º DIP do município do Iranduba e agora o caso segue investigado para tentar capturar os outros 2 fugitivos. Obrigado, May. Então é isso. Mais marginais trabalhando. Repito sempre, estamos falando sempre aqui, agradecendo a polícia pelas operações, operações e operações. Uma atrás da outra, mas
as bandidagens continuam imperando. Vocês viram aí, entenderam a imagem, a mensagem aí que a MEI passou para todos nós? O sufoco que esse pessoal passaram? Se não foi esse justiceiro, esse anjo que caiu lá e atirar nas costas, imaginou o que teria sido? Esses marginais? Agora pedimos para que a polícia encontre esses outros dois. Se fizer carinho nesse marginal aí que levou o tiro, ou no outro, os outros dois também vão ser entregues. Aí não pode aparecer. Não pode aparecer. Não pode. Então pedimos, senhores, pedimos, quem souber de alguma coisa, de alguma informação que possa nos ajudar, colabore. Tá aí, a vista. Tá aí. Graças a Deus. Graças a Deus, está bem. Então, senhores, de casa, polícia, vamos encontrar os outros dois para que a gente possa, de alguma forma, mostrar todos eles presos. Porque é revoltante o caso deles. Ah, Valdir, tu exagera. Não, não exagera, não. Porque só quem passou lá por essa situação é que vai saber do que eu estou falando. Vai sentir na pele. Então é isso. Agora vou para outro caso. O homem foi agredido por populares após assaltar, passar por passageiros deficientes e anunciar um assalto que foi frustrado na tarde dessa última sexta-feira. Quem esteve lá foi o Luiz. Conta pra gente, Luiz. O micro-ônibus é esse daqui, da linha 844, que vai do Nova Cidade até o centro da capital. E ele estava retornando quando, na Djalma Batista, em frente a uma agência bancária, entrou um homem estranho, que aparentemente era um deficiente físico. Foi quando ele entrou no veículo e, quando passou um pouco de tempo, por volta das 3h10, 3h20 da tarde, ele acabou anunciando o assalto. O que ele disse? Esse motorista, se você der alarde para alguém, eu te mato. E pegou a faca e cortou a língua dele, a própria língua dele, já bifurcando a língua no meio, correto? Aí foi quando ele partiu para cima de uma outra passageira que estava do meu lado e cortou a cabeça, a testa da menina com um teçado. Aí veio para cá para trás para fazer a limpa no pessoal. Foi quando um passageiro reagiu, não queria entregar o celular, ele cortou, deu uma teçadada na cabeça do passageiro. E o rapaz, teve um outro rapaz também, ele que tentou reagir. Isso, esse que não queria entregar o celular dele. Aí foi quando ele disse, tá querendo me enfrentar? E cortou a cabeça do rapaz com teçado. E eles não foram únicos, o seu Cícero também tem uma marca aqui no pescoço, que foi quando ele acabou abordando, né, o motorista, que é, no caso, o seu Cícero. Quantas pessoas, seu Cícero, mais ou menos, haviam dentro do micro-ônibus? Mais ou menos mais 8 pessoas, mais 8 pessoas dentro do carro. Aí quando ele disse, ó, tu vai direitinho aí, não reage, que senão eu vou te matar. Tu tem família? Eu digo, tenho família, mano. Disse, pois é, tu tem que ter cuidado, que senão eu vou te matar. E cortou a própria língua dele. Quando ele veio pra cá, pra trás, pra fazer a limpa no pessoal, eu já tava em frente ao Plaza, eu puxei o freio de mão, desliguei o carro e pulei do carro. Aí foi na hora que ele viu que não tinha como ele sair demais, o pessoal invadiu a porta do ônibus e jogaram pedra em cima dele, machucou a cara dele também, né, a cara do indivíduo. E aí tem um PM, a paisana, e conseguiu tomar as armas dele. Foi quando veio o alívio para o senhor e para todos os usuários do ônibus, né? Liberou o pessoal também, que ficou de refém aqui dentro do carro, né? Os outros passageiros. Aí... E agora, seu Cícero, o que, que você espera da polícia? Bem, a polícia dá de parabéns, porque a ação deles foi imediata, né? Não demorou muito para chegar não, entendeu? Então foi muito bom. Graças a Deus a gente tem o corpo da PM aí para nos socorrer. O seu Cícero e esses passageiros tiveram a sorte, né, que a população interviu, porque muitas das vezes não conseguem, né? E o camarada foi preso e trazido aqui para o 12º DIP, aonde passa pelos procedimentos cabíveis. Agora o seu Cícero e todos os outros usuários do micro-ônibus que estavam no momento de terror que passaram nesta quarta-feira, esperam que a polícia possa ter feito um bom trabalho, mas que a justiça também possa ajudar, não soltando este indivíduo que estava totalmente armado com um terçado, uma faca e uma outra faquinha que ele usaria, né, para o assalto. E o seu Cícero sofreu somente aquele arranhão com a faca no pescoço e agora está aliviado porque a polícia conseguiu intervir. O seu Cícero não teve sorte não, Luiz. O seu Cícero teve Deus. Teve Deus por ele naquele momento ali. E a vítima também que levou a terçadada. Ela também poderia ter ido a óbito. Mas graças a Deus, não foram. Mas, Valdir, tu não pode incentivar, tu não pode apoiar a violência.
Agora um desgraçado desse que entra com três facas dentro do micro-ônibus, primeiramente ele se passa por deficiente físico. Deficiente físico, da perna. Mas sabe o que é? É o tamanho daquele facão, daquele teçado, que ele não podia dobrar a perna. Aí entrou assim. E o motorista, boa, bem intencionado, com as melhores intenções, foi lá ajudar o animal. O motorista falou que nem iria cobrar a passagem dele. Nem iria cobrar a passagem dele. E é isso que ele dá em resposta à boa ação do motora. É isso que ele dá. Uma teçadada na cabeça do passageiro, corta a própria língua, quase perfura ali a garganta, o pescoço ali do motorista. Então foi Deus que salvou todo mundo. Porque esse infeliz aí, da forma que ele cortou a língua, ele poderia ter cortado a garganta do motora. Que é o motorista que não pode falar motora aqui. Então, tem alguém? O motorista está na ligação, tá no telefone? Posso chamar já? Oi, amigo, bom dia. Tem... Bom dia. Eu falo com quem? Bom dia. Eu não posso me identificar, não. Eu sou motorista. Eu sou motorista também, não posso me identificar, não. Fique à vontade, pode falar. Tá, meu amigo, é o seguinte, ó. A polícia tá de parabéns. Tá de parabéns por isso. O problema é essa porcaria dessa lei que não vale merda. Tá entendendo? Esses políticos, esses caras que fazem essa lei aí, eles só não botam uma lei vigorosa mesmo porque eles têm um rabo preso. Tá entendendo? A gente pode que amanhã pode cair o parente dele ou ele mesmo, entendeu? A gente tá mexendo esses vagabundos. A gente, pai de família, a gente não pode pescar um dedo nesses vagabundos, que a gente se torna um deles. Eles podem matar, podem fazer tudo. A gente, se a gente seguir um vagabundo desse, a gente é preso, a gente é punido, a nossa família passa o Rafael do caramba. Obrigado, meu amigo, pela sua participação. Você falou tudo. Você falou tudo. Então, agora, quero aproveitar. Ah, Valdir, tu não pode falar de política. Eu posso sim. Eu posso sim, aqui é segurança pública, exclusivo segurança pública, mas eu vou falar de política. Senhores deputados federais, tem um projeto agora lá em Brasília, o anticrime. É isso? É o anticrime, se eu não me falha a memória. Então vamos pra cima que seja aprovada alguma coisa, para que isso, um vagabundo desse pode ser preso, ele cumpra a pena dele. Que não vá pra porcaria. É porcaria mesmo. Porcaria de audiência de custódia. Se já cometeu um crime desse, aí ele vai lá pra frente do juiz, baixar a cabeça e é solto. O juiz eu não posso colocar junto lá com os marginais, porque ele vai sair pior do que como entrou. Não pode lá, não pode. No nosso meio aqui, no meio da população, pode. É isso que eu quero, que eu tô entendendo? Ah não, ele vai sair pior. E não, ele não é ruim não, ele é gente boa, merece ficar aqui no nosso meio. Gente, ele boa. Só deu uma teçadada aí numa mulher, só quis cortar, ali, deu uma furada ali no pescoço do motorista e só quis cortar a língua dele. Só isso que ele cometeu, só foi esse o crime dele. Ontem à tarde, eu estou falando do crime de ontem à tarde. O que ele fez antes, aí só Deus sabe, meu amigo. Quantas vítimas ele já teve, só Deus sabe. Eu acho que nem a ficha dele na delegacia, na polícia, vai identificar todos os crimes dele. Nem a ficha dele. Então pedimos, senhores deputados federais, agora recentemente foram mais dois novos, nesse anseio da segurança pública, pediu. O anseio da segurança pública pediu que vocês forem ser eleitos. Vou citar os nomes aqui. Delegado Pablo. Qual é o capitão lá? Capitão Alberto Neto. Vocês dois. Saíram da polícia para ser deputados federais. É uma crítica aqui, mas é uma crítica produtiva. É uma crítica que nós queremos que realmente faça diferente lá. Ah, Valdir, só tem 3 meses. Só temos 3 meses que estamos deputados. Estou entendendo. É pouco tempo, realmente. Mas eu não vejo vocês se manifestando lá em Brasília, pressionando lá para que alguma coisa seja modificada. Então precisamos disso. Precisamos disso. Até então, espero e sei, tenho consciência e esperamos, não só eu, mas a sociedade, que vocês façam um bom governo, façam um bom parlamento, um bom mandato. É melhor, um ótimo mandato, para dar uma resposta em cima disso. Tá? Esperamos isso. Pelo amor de Deus, a população já não aguenta mais. E sabe onde foi isso aqui? Não foi lá na Zona Leste, não foi lá na Compensa, não. Foi na Djalma Batista. Foi na Djalma Batista, em frente lá, o Plaza.
Temos alguém na linha? Tudo bem. Pois não, bom dia, amigo. Bom dia. Eu estou vendo o que está acontecendo aqui nos ônibus. É muito triste, a gente não pode mais sair de casa. Que a gente tem autoridade dos policiais e tem muito policial competente. Vocês têm que ajudar a gente não pode mais sair de casa. É assalto nos ônibus, as pessoas que estudam fazem faculdade, assaltam os ônibus, tomam tudo o que tem. Onde nós vamos chegar? Que essas pessoas busquem Deus, que vocês falem mais de Deus na televisão, pros usuários, que Deus ajude nós, ore pela gente aí, porque é muito importante, nós estamos indignados, olha, porque nós estamos dona de casa, a gente não sai mais de casa. Muita violência, a gente não pode mais, nós estamos presos dentro de casa. E os usuários estão tudo soltos, jovens, bonitos, podendo buscar Jesus. Fala de Deus, amigo, para eles, quando vocês pegaram uma pessoa dessa, fala de Deus, vem nos ônibus, prego mais Jesus, nas escolas. É isso que eu tenho que dizer, que Deus nos abençoe e abençoe vocês no programa, os motoristas, os cobradores, os passageiros. Eu sou evangélica, oro muito por vocês e por eles também. Obrigado, minha querida. Eu agradeço. Muito obrigado. Nós agradecemos a sua participação. Mas você falou tudo. Você falou tudo. É Deus. Falta de Deus na vida de todos nós. Tá? Quando a pessoa entra com uma maldade dessa aí, com certeza ela não tem Deus no coração. Não tem. Não tem. Obrigado aí. Continue orando por todos nós. Tá? Eu quero dizer o seguinte. Só quero dizer o seguinte para a senhora. E no momento desse, após o crime, não dá para falar de Deus com ele. Não dá para falar de Deus com ele. Porque ali eu acho que o capeta já tomou conta dele. Sabemos que com Deus tudo é possível. Tudo é possível. Mas agora ele tem que pagar. Ele tem que pagar. Que se ele, depois que ele cumprir a pena dele, aí sim, ele vai se entender com Deus e vai tentar mudar. Porque quanto à vida, há tempo de você sair desse rumo aí. Vamos sair daqui dessa imagem, vamos para outra matéria. Policiais da 15ª SICOM prenderam Andrew dos Santos, com a toga de 27 anos, Elcimar Martins Correia, de 38 anos. Com eles foram encontrados ox, uma balança que não pode faltar no meio, uma balança de precisão de R$50. Eles foram levados para o 6º DIP. Para os procedimentos da equipe, chegou aos infratores por meio de, sabe de quê? De denúncias anônimas, que informam, de que formam a comercialização de drogas. Põe eles aqui para me dar uma olhada neles. Olha aí. Olha os perfeitinhos, bonitinhos. Então, foram presos dessa forma? Foram. Mas vou aproveitar aqui que ele já está aqui na tela do Namira. Você também, que reconhece ele, que foram vítimas dele, chegue lá na delegacia ou ligue pra gente. Tem um WhatsApp. WhatsApp da 15ª, é esse? Então, bacana. Então, entre em contato com esse número aqui. Faça uma ligação ou manda mensagem mesmo pra delegacia. Se é lá da delegacia que eles estão presos, tá? Esse WhatsApp é da delegacia que eles estão presos. Reforça lá, vamos tiver mais... espero que não tenha mais nenhuma vítima. Mas caso já foram vítimas deles, vão lá, vamos tentar o máximo de acusação contra eles possível, para que a gente possa permanecer eles por muito tempo aí atrás das grades. Bacana assim? Então vamos lá, não deixe de cooperar. Dois homens foram presos suspeitos de assassinar um idoso de 76 anos, na última segunda-feira, lá no sítio do Iranduba. O Luiz é que esteve lá? Adriano Gonçalves Gonzaga e Thiago Rodrigues de Souza, ambos com 18 anos, são suspeitos de matar Bernardo Fogassi na residência dele, no ramal São Francisco, quilômetro 6, da rodovia Carlos Braga, no município de Iranduba. O caso aconteceu na noite desta última segunda-feira, por volta das 9 horas, e a polícia iniciou as investigações assim que tomou conhecimento do crime, que aconteceu por meio de denúncia. Os dormelhantes, esses dois que estão sendo apresentados hoje, já estavam presos em Manaus, porque eles cometeram crime em Iranduba e vieram fugidos para Manaus. Estavam no bairro Monte das Oliveiras. Os dois confessaram o crime em depoimento à polícia. A vítima, de 76 anos, indefeso, não gostava que as pessoas que ele não conhecia transitassem no terreno dele, e com muita razão, porque é uma área perigosa, né, à noite, e esses meliantes queriam lá frequentar o terreno sem autorização. Entenderam aí? Vocês entenderam a mensagem? Entenderam o vídeo?
Então eles, meus amigos, não contam, não contam a história. Se é para fazer o mal, estão aí. Agora eu vejo a imagem de um senhor desse deitado na rede e saber que esses marginais aí deram o cabo dele, deram o fim da vida dele. Eu fico pensando, se é meu pai, se é meu tio, se é alguém próximo a mim que eu tanto amo. Tá? Agora, chama a atenção o seguinte também. Repito sempre, quando é para criticar, a gente critica. Mas quando é para elogiar, nós elogiamos. Polícia Civil não demorou para botar esses marginais. Cadê eles? Põe eles aqui na tela. A Polícia Civil não demorou para encontrar esses marginais. Foi questão de horas. Então é isso aí. Parabenizar aí a polícia. Olha aí a foto do senhor. Não, quero só eles, só os vagabundos na tela aqui. Só os marginais. Tira o sangue, tira o senhor lá. Foi só eles. É esses aqui. Vocês também, que foram vítima desse marginal, por roubo, por algum tipo de crime. Vai lá até a delegacia. Reforçar. Vamos lá, tentar manter o quanto mais tempo possível ele atrás das grades. Já que não encontramos ele deitado, está em pé, então fique muito tempo lá atrás das grades. Combinado? Então, parabéns à Polícia Civil aí por esse caso, solucionado, já resolvido. Delegada doutora Silvia, que estava lá na frente, não é isso? Então, parabéns aí a delegada, não só a delegada, mas toda a equipe. Recentemente tivemos aí denúncias, né, do policial envolvido lá no... Mas aí é a corregedoria que está tomando conta lá do Iranduba. Mas a delegada sempre nos recebe bem, me atendeu muito bem. Então, obrigado, doutora, continue seu trabalho. Eu sei aí que a marginalidade do Iranduba impera, mas eu sei também da sua eficiência, sei o quanto a senhora tem trabalhado. Tá bom? Então, assim, quero perguntar o seguinte, do Iranduba, Cacau Pereira, sempre que tiver informações, tá? Mande para o nosso e-mail, mande para os nossos telefones, mas com detalhes. Com detalhes. Detalhes de quê? De que forma? Nome da rua, número da casa, apelido de algum deles. Ele, é João, mas geralmente chama ele de Bala, chama ele de outros apelidos. Nunca é o nome, mas o apelido já é muito importante, já importa pra gente. Então nos informe dessa forma. E vamos agora para outra matéria. Já a Polícia Civil do Amazonas está cumprindo mandatos por meio de operação Luz na Infância. Luz na Infância contra a pornografia infantil. Até o momento são 3 mandatos de busca e de apreensão na cidade. Um técnico de informática foi preso logo no município no dia da terça-tarefa. Eu estou pedindo agora, estou pegando já o mal do Luiz. Coordenada pelo Ministério da Justiça. Segurança Pública envolve policiais civis e federais de 26 estados, é do Brasil inteiro, meu irmão. Foram notificados pela equipe do Laboratório de Inteligência Cibernética da Secretaria de Operações Integradas do Ministério da Justiça, com base em informações coletadas pela internet. E nesse momento está acontecendo a primeira coletiva tratada sobre isso na Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. Na manhã nós vimos trazer a matéria... Amanhã nós estamos aqui com a matéria completa sobre isso. Estou falando, mas amanhã nós vamos falar tudo isso. Bacana? Amanhã tudo isso nós vamos falar aqui na íntegra, todos os detalhes. E agora vocês também, essas informações, vocês já vão acompanhar no programa agora. Com a Márcia Lasmar, que vocês já conhecem muito bem. A gente sai os feios, já entra os novos, é a Márcia Lasmar. Tem aqui. Esse é mais um. Esse é um deles. Esse é um deles. Quando eu falei que é de todos os estados, 26 estados, né? 25 e um distrito, então é todo o Brasil e o Amazonas não poderia ficar de fora. Nós sabemos aqui, noticiamos aqui semanalmente, às vezes até diariamente, a pedofilia que temos aqui, os maus-tratos com crianças, violência contra as crianças. Tá? Então essa operação é nacional e o nosso Amazonas está junto com eles. Então já temos ali aquele animal, que aqui a gente não pode dizer que é um homem que violenta a criança, é um animal, é um bruto. Esperamos que realmente no decorrer do dia, nas nossas programações, nós podemos mostrar muito mais vagabundos como esse aqui, presos. Mais rápido possível, que eles sejam distanciados das nossas crianças. Então, gente, vocês estão percebendo aqui que eu fiquei só aqui, né? É porque o Luiz, assim, cara novo, recém-casado, o cara trabalha, se dedica muito em casa,
ou falar dessa forma. Desculpa aí, Luiz. E quando chega aqui, ele tem uma fraqueza. Deu um copo, meu copo d'água pra ele, mesmo assim, aí falou, porra, ele fala, velho, segura aí a bronca aí. Então, tudo bem, Luiz. Amanhã que vai passar mal sou eu, vou descontar. Então, agora vou chamar ela, Márcia Lasmar. Cadê você, minha querida? Só se tu cantar, Márcia, sem comentário. Márcia, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver, né? Márcia Lasmar, cadê você? Diga, Valdir, que história é essa com o Luiz, Valdir? Márcia, sem comentário sobre o Luiz, tá? Já comecei, já parei, tá bom? Márcia, bom programa pra ti, minha querida, sempre linda. Obrigada, Valdir, você sempre gentil, muito educado. Muito obrigada, Valdir. Até amanhã, viu? Amanhã te vejo de novo Beijo. Na mira.